Muito bem, meus amigos, estamos aqui com o prefeito Egnaldo Moura, o Guido da Saúde, como é mais conhecido. Dom Macedo Costa, 55 anos de emancipação política. Faz parte da sua história também, prefeito? Certeza. Eu saúdo a vocês da Rádio Clube, da TV Sage. Obrigado pela presença aqui nesse 55º ano de emancipação política de Dom Macedo. Certeza que eu nascido aqui, faço parte da história. Minha família que construiu essa cidade, que você lê a história de Dom Macedo, foi através da família Souza Piton, que deu início à cidade, o padre Piton, a família Piton. E assim, eu faço parte dessa história também como cidadão, como nascido aqui, filho de agricultor, faço parte sim dessa história e tenho assim, lutado para contribuir, para desenvolver e criar emprego e renda em nosso município. Prefeito, a gente percebeu durante a sessão especial aqui na Câmara Municipal, onde algumas pessoas foram homenageadas com o título, né, da cidade, que a população tem apostado na sua pessoa, de mudar a cara não só da política, mas também do município geral. Como é que o senhor tem trabalhado para contornar essa situação geral? Nós estamos assim com a equipe, nossa equipe do secretário, e estamos reorganizando os movimentos sociais, que é importante, dá uma importância na contribuição da administração pública, as associações de moradores, para que aí a gente possa discutir políticas públicas que venham a gerar emprego e renda. Como aqui foi dito na sessão, conseguimos uma emenda através dessas discussões com o deputado Nelson Pellegrino, de 580 mil, para construir um agroenseamento de doce aqui no nosso município. Importante, porque os agricultores vão colher as frutas e na fábrica alguns jovens vão trabalhar. Isso é uma forma de gerar emprego e renda. É essa política de discussão, de geração de emprego, de melhorar a qualidade de vida da nossa população que vamos tentar a todo momento em nossa administração. Bom, durante esse período de festa aqui, da emancipação política, dos 55 anos de história de Dom Macedo Costa, o senhor, na qualidade de prefeito, tem recebido a presença de vários deputados. Alguma reivindicação especial com relação a esses que se diz ou são representantes do município? Sim, ontem tivemos aqui no culto, em ação de graças, o deputado Bira Coroa, Robson Almeida. Hoje tivemos aqui o deputado Nelson Pellegrino. E assim, a todos, Roberto Brito também, que assim também trouxe emenda para Dom Macedo. Todos assim, nós estamos empenhado juntamente com eles para possamos conseguir recursos que venham melhorar a qualidade de vida do nosso povo. Esse discurso da oposição, dizendo que apoia as ações do prefeito Guido, tem sido realmente transparente? Esse apoio tem sido válido também, mesmo da oposição, o reconhecimento do seu trabalho, daquilo que o senhor quer desempenhar no município? Sim, assim, nós não estamos tendo problema aqui na Câmara. A Câmara assim, está unida, sempre discutindo no campo das ideias, certo? Que assim, um tem uma ideia, diverge no campo das ideias, mas todos imbuídos na contribuição do melhor para Dom Macedo. É assim, estamos, como eu falei aqui na sessão, agradeci os vereadores pela colaboração com a administração, que eles, como ressalto, todos imbuídos na melhor qualidade de vida do povo de Dom Macedo. Prefeito, resumindo aqui a nossa entrevista, são 3 meses já no comando do município aqui, com relação aos recursos, aquilo que chega, para onde vai. O senhor tem entendido que vai ser realmente fácil, de certa forma, conduzir o destino do município para realmente dar essa nova cara que o senhor quer e pensa? Estamos assim, arrumando a casa, pagando alguns débitos da administração passada, algum cheque, posto de combustível, mas assim, estamos organizando no pouco que temos, 0,6 o FPM do Macedo, praticamente o recurso que temos só é esse, mas assim, estamos economizando, tiramos algumas coisas, alguns custos. Por exemplo, aqui antes o aluguel de impressora era 12 mil, 12 mil para aluguel de impressora, e hoje compramos 6 impressoras por R$ 6.300. Isso aí é um dos cortes que tivemos aqui. Um posto de combustível, antes comprava aqui a R$ 3,80, fizemos a licitação R$ 13,48, reduzimos. A oficina mesmo,
fizemos a licitação, antes o custo era R$ 80,00, hoje tivemos o custo com a mão de obra na oficina de R$ 22,00, tudo é redução de custo. Estamos implantando o CompraNet, que é assim, o nosso intuito é o que tiver aqui no comércio, vamos comprar para gerar emprego e renda aqui no nosso comércio. O que não tiver, nós vamos comprar pela CompraNet, porque é uma forma transparente. E assim, o município se beneficia com isso, que compra mais barato. É uma forma de comprar mais barato. Como já compramos, antes da administração passada, comprava pneu mais de R$ 300, comprava um pneu de R$ 200 e poucos para os carros. É assim, uma forma de economizar, porque assim, como eu volto a ressaltar, os recursos são poucos e se nós não economizarmos, o que vamos fazer? Porque assim, um período de crise, como o deputado Nelson Pellegrino bem ressaltou aqui, que temos um presidente aí que golpista, que a cada dia tirando os direitos dos trabalhadores e das trabalhadoras, e assim, estamos vivenciando uma crise econômica e assim, a cada dia os recursos são mais escassos. Então tem que fazer essas medidas para que possamos ter alguns recursos para desenvolver nossos projetos que venham alavancar emprego e renda e a melhor qualidade de vida para a nossa população. Prefeito, parabéns, sucesso, que o senhor continue desempenhando esse trabalho, trabalhando com transparência para que a população tome conhecimento. Eu tenho certeza que, na medida do possível, nós que compomos a imprensa vamos estar sempre aqui levando, né, não só a população da cidade, do município, mas também da nossa querida Bahia, aquilo que for produtivo e, evidentemente, que venha a acontecer no município para o bem-estar da população. Obrigado a vocês, da Rádio Recôncavo, da TV Sagem e outros repórteres que aqui tiveram pela presença. E assim, estamos aí abertos a qualquer questionamento, estamos aqui dispostos a qualquer, e obrigado a todos pela presença.